acontecer. A ansiedade é grande, mas a emoção é bem maior do que isso. Todo amor, todo carinho que eu, a mãe, a família vai estar esperando por ele. Acho que com toda a ajuda possível de Deus, vai dar tudo certo. Logo logo ele vai estar em casa. Vai ser uma criança muito amada pelos pais, pela família, pelos amigos. Tenho certeza disso. E que seja bem-vindo, Gabriel. Você está aqui, está pronto, cuidado.